BBLP. One mid. One mid. Just cypher. Spike will set. Lurk meio matou dois. Nossa. O Engo tá puto comigo. Amor, a Fezia falou que não lembra desse brinquedo aí, não. Lembra sim. Que papinho, hein? Pode parar de mentir que você lembra sim, Pagão. Você tava do meu lado. É, você tava do meu lado. Morre, hein? Just ask. Tem aí, amor. Só o B. Mas... Mar people B. Bomba, zero, bom. I can't say it. Go, go, go! Close, close market. Larga a bebida. Oof. Tá com seu fio. Os dois? Just some race. What the tiles? No ultimate. Nice. Tá, lá. A boa é meu. Comeu em cima, ok. A boa é meu aqui. Pode estar ficando agora. A boa é meu de novo. Tava a boa esse. É, Albo. Nice. Boa. Sim. Que foi, né? Trippy. Tá aqui na. Aqui esse pá. Baby Mark. Pô, tem Alp base. Não. Tem a flash. Tem quase a lounge aí. Alpha aí. Spot lounge. Take my arm, you are alone, bro. I have flash. I'm backing out. I'm flashing. We don't have any way. Breaking his camera. Nossa, não deu. 70 da Razer. Tá, os 4 lá, tava. 3, 3. 3 lá e 1 meio. Contei a Clove também, esqueci o material. Lado meio, 68 na Razer. Valeu. Eu gostei disso, nada muito louco. Tem aqui, tem aqui na B. Ela tem. Ah, tô rodando. Go, go, go! He gave us a jog it. In kanji! Até a rede. Vai acabar aqui. Colocou a fio também. Já tá mesmo. Smokeou a B, mole. Vou voltar pra Puma. Vai no mercado. What? 143 da Razer. Como que não morre, mano? Razer tá com 1 de vida. Como que esse cara não morreu, mano?
Como que esse cara aí ele também não morreu, mano? Um de vida esse aí, um de vida. One HP. Boa. Tô cravado nele aqui. I have Samba. Can you strafe? Nothing, B. One B. Cypher B. Break the Cypher. Vou matar o Cypher. Cypher is mid, baby. Sanime! Tem um Tiles, Tiles último. Stunning here. Boa. Pistol call Merkin. Oh, still left side, right side. Flashing left side. Go, go, go. Flashing one more. Left side spawn on back side. Tem atrás de uma venda. Tá na esquerda. Mais um. Pode deslizar aqui. There's so much damage. Go. Backside. What? I need that. Cypher push. Top in mid. Okay, vamos lá, porta. Flash side. Flash inside. Mercado close, mas em cego, cego. Vamos ver, nós. Vocês mercado. Um na esquerda. Na base, tá nos. Os dois? Não, só um. Sem infodor. O cara esqueceu tudo. Ele tava. Ó, ele tava 1/12. Aí ele matou 4 no round passado e matou. Maybe they push in mid? Não, fechou a porta. One trip side. Tem um fio no bomb. Tô cego. Tô toda a base. Just break it. Só quebrar. Nice. Backside. 3 atrás do bomb. Aí é pica, mano. Você morreu, ó. Eles sabem de mim. Eles me viram. Ulting now? Ulting? Ah, head take. Head take. Tem um fio aqui, close, tem um fio. Quebrei. Tem mais um fio. One more fight. Side. Back side. Voltou para baixo. Só ganha. Ah, estou na atrás do bomb, tá ligado? Bomb é nosso, vai comer base, vai entender. Cima da caixa. Voltou a base. Ganhava, tem stun e duas banhas. Três, dois up lá. Ah, deve ser 5-4. Ele sacou o dinheiro. Histori atta! Crazy is. Go, go, go! Wait. Nada.
Defender na vitória. Valeu, valeu.